Nem sinal do monstrengo de duas cabeças. Acha que ainda está vivo? De uma perspectiva estritamente analítica, isso é bastante improvável. Mas minha intuição diz que... sim. Ebon e Raio de Fogo ainda estão por aí. E não sabemos quantos dos outros metahumanos inalaram aquele gás. Acho melhor o Dr. Todd fazer outra fornada de antídoto. Só que agora que eu sou um gênio de novo, acho que vou fazer pra nós uma cura para a cura. É, assim ninguém se livra da gente tão fácil.